Fala, galera do primeiro ano, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Bruna e essa é a quarta aula de revisão de matemática. Os conteúdos que serão estudados são a escrita dos números e antecessor e sucessor. Bom, pessoal, os números existem há muitos anos. Porém, antigamente, quando não existiam números, os homens já sentiam a necessidade da contagem. Então, olha só. Os pastores de ovelha antigamente, que não existiam números, eles tinham muita dificuldade em soltar as ovelhas para o pasto e ter o controle: quantas ovelhas foram, quantas ovelhas voltaram. Então, eles desenvolveram um método de contagem. A cada ovelha, eles separavam uma pedra. No início do dia soltavam as ovelhas e uma pedrinha para cada ovelha, e no final do dia recolhiam as ovelhas e pegavam a pedrinha. Porém, imagina que difícil o pastor que tinha mais de 500 ovelhas. Era muito difícil, né? Bom, então foi passando os anos, e os números foram evoluindo sua escrita. Então, eu peguei aqui os algarismos arábicos. Bom, tem outras formas da escrita dos números, certo? Porém, eu peguei esse daqui que mostra certinho a evolução dos números até hoje. Pessoal, observe os numerais à esquerda. Olha lá. O número 2, 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8. Os números passaram por uma evolução de escrita até chegar nos algarismos que nós vimos hoje. Vamos observar? Olhem os números de 1 a 20. Olha como são os números hoje. Que difícil, né? Como eles conseguiam fazer a contagem antigamente usando aqueles símbolos? Olha os símbolos que nós temos hoje. Vamos fazer a contagem com a prof? Bem alto lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Até o 9 nós usamos um algarismo. Agora vamos para 2. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Observem a sequência dos números das escritas. Lembra que a professora falou que o número 5 e o 6 eles iniciam da esquerda para a direita? Vamos lembrar. Bom, e agora eu vou fazer com vocês os antecessores e os sucessores. Lembram que são os antecessores os números que vêm antes e os sucessores os que vêm depois? Então, olha lá, observem os números. É importante reconhecer e identificar o numeral e os números que vêm antes. Porque se você conseguir fazer os antecessores e sucessores, você não vai se perder na hora da sequência, na hora da escrita. Vamos lá? Então, a professora vai fazer com vocês isso daqui. Qual é o vizinho do número 1? O vizinho antecessor. Professora, o número 1 é o primeiro número. O que vem antes? O zero. A professora vai colocar o zero aqui. Zero, um, dois. O 2, ele é o vizinho também. Agora eu tenho dois aqui na casinha do meio. Quem é o vizinho que vem antes do dois? Um, dois. Espera aí que eu profiro. Vamos colocar aqui o vizinho sucessor. A professora vai ter que fazer aqui para o antecessor. O antecessor do número 3. O 4. E o sucessor do número 3? Ai, perdão, professora, confundi aqui. Quem vem antes do número 3? O 2. Então, a prof vai amar com vocês aqui, não tem problema. Vamos arrastar. Então, olha lá, os vizinhos do 3. O 2 e o 4. E quem é o vizinho do 1? Do 2? O 1, ele vem antes.
na hora da escrita, vocês vão nos confundir, tá bom? Pessoal, essa foi a nossa quarta aula de revisão. Muito obrigada e até a próxima.